Minha ex me traiu e agora quer que eu pague a ela. Então, esta será uma história longa. Tentarei mantê-la o mais curta possível, mas há muito o que explicar. Eu tenho 32 anos e minha ex 28. Conheci minha ex no início de 2019. Ela não era nada do meu tipo habitual, mas depois de conversar online e nos encontrar, logo depois me apaixonei por ela, e muito. Ela tinha uma filha de 5 anos quando nos conhecemos, demorou um pouco, mas nos relacionamos incrivelmente bem, eu a amava como se fosse minha e acredito que foi mútuo. Quando nos conhecemos, minha ex realmente não tinha muito a seu favor, nunca havia trabalhado, morava em um apartamento horrível e não tinha renda alguma. Para você ter uma ideia, era um colchão para ela e a filha, uma pequena TV quebrada na sala de estar, e nenhum outro aparelho eletrônico, geladeira e fogão realmente não funcionavam, vida muito, muito básica. Meus amigos e família me alertaram sobre ela, devido a ouvir histórias sobre seu antigo estilo de vida festeiro e rapazes etc. Ignorei tudo isso porque realmente não conseguia ver nada disso. Nós discutimos o passado dela e ela foi aberta sobre isso, e disse que era tudo situacional e que não era mais ela. 6 meses depois de estarmos juntos, consegui os passaportes de ambas e as levei para longe por 3 semanas, nenhuma das duas havia estado no exterior antes. Eu lentamente ajudei, comprando TV, geladeira e forno novos, na verdade, tudo de uma cozinha nova, camas e colchões novos, aquecedor, etc. Ela também conseguiu um pequeno emprego, trabalhando algumas noites em um pub, enquanto eu cuidava de sua filha em casa. Honestamente, foi um relacionamento incrível e não tivemos uma única discussão por pelo menos 18 meses. Cerca de 18 meses depois juntos, ela estava me mostrando algo em seu telefone e apareceu uma mensagem que simplesmente não parecia certa, eu imediatamente perguntei a ela sobre isso. Ela me mostrou as mensagens que eram extremamente sedutoras e provocativas do lado do cara, mas respostas muito básicas, e honestamente, não muito interesse demonstrado por parte dela. Tive um pequeno choque e eu expliquei como me sentia. Ela explicou como sendo ingênua e que não tinha olhado para as mensagens dessa maneira. Ela bloqueou o cara em questão, me disse que eu poderia checar o telefone dela sempre que eu quisesse, o que eu nunca fiz, eu disse a ela que isso significaria que eu não confiava nela, e portanto, qual seria o sentido de estarmos juntos? Mais tarde naquele ano, finalmente tive dinheiro suficiente para fazer a compra de uma propriedade, comprei uma casa, a tudo em meu nome e não envolvendo ela, com o plano de ser nossa casa de família. Havia muito trabalho de reforma a ser feito para torná-lo um lugar habitável e eu planejava fazer tudo sozinho, então sabíamos que demoraria um pouco. Planejamos demorar cerca de 1 ano na reforma. Durante esse tempo, ela colocou um pouco de dinheiro na casa para ajudar, não muito, mas mais um gesto simbólico, pois ela sabia que eu estava fazendo isso por nós três. Ela também ajudou no trabalho de reforma, fazendo algumas tarefas em casa, sendo justo para ela que ela realmente se esforçou. Cerca de 9 meses depois de conseguir a casa, algo em nosso relacionamento parecia errado. Você conhece aquele sentimento em seu estômago que apenas grita que algo está errado? Então eu perguntei a ela sobre isso, expliquei que tínhamos pouco ou nenhum riso ou piadas, conversas significativas e pouco contato sexual, e que depois de trabalhar 70 horas por semana, trabalhando em casa e malhando diariamente, eu realmente sentia falta do nosso relacionamento. Cheguei a dizer a ela que pela primeira vez em 3 anos, eu tinha visto uma garota na academia e a achava atraente. Eu disse que nunca tinha olhado para outra garota antes e por isso precisava contar a ela sobre isso. Eu disse que sentia que não era mais desejado. Eu também mencionei a ela que depois de quase 3 anos juntos e ela nunca querendo sair para festas ou fazer horas extras no trabalho, de repente ela estava saindo tarde do trabalho semanalmente e querendo sair todos os fins de semana, tudo enquanto eu ficava em casa e cuidando da sua filha. Ela me garantiu que nada disso era o caso, e que era, só ela. Ela se sentia cansada e sabia que não estava se esforçando no relacionamento mais. 6 semanas depois de mais uma noitada no trabalho, ela voltou para casa, bastante bêbada e parecia tão fora de si. Parecia que ela havia usado drogas, ela estava em todo lugar, muito dispersa e enérgica. Depois de um pouco de conversa na cama, adormecemos. Acordei cerca de meia hora depois, o telefone dela estava tocando com algumas mensagens, ela estava dormindo bêbada, então não acordou, sei que não deveria e nunca fiz isso antes, mas peguei o telefone dela e dei uma olhada enquanto eu ia buscar um copo de água. Meu coração caiu, ela estava mandando fotos sujas e mensagens sujas para um cara com quem trabalhava, e muitas mensagens foram apagadas, mas o resultado claro foi que ela estava me traindo. Voltei para a cama, não queria brigar enquanto ela estava bêbada e era madrugada, mas quando voltei para a cama ela acordou e não consegui conter. Mostrei a ela as fotos e as mensagens, ela apenas ficou sentada ali, silenciosa, olhando para mim, mas realmente olhando através de mim.
Eu dormi no sofá. De manhã ela chamou a filha para vir me acordar. Ela nem saiu do quarto e não disse uma palavra. Tentei ligar e mandar uma mensagem para ela durante a manhã, mas nada até algumas horas depois, dizendo que minhas coisas estavam lá fora para serem recolhidas, e que ela tinha um turno esta noite, então precisava tirar uma soneca. Fiquei arrasado. Fui buscar minhas coisas, e nelas estavam a cópia das chaves da casa que eu tinha dado a ela. 4 dias depois, a namorada de um amigo esbarrou nela enquanto ela estava almoçando com o cara, com quem ela estava trocando mensagens. Eu a confrontei sobre isso. Ela me disse que eu tinha problemas de saúde mental, e que era tudo coisa da minha cabeça e que ele era apenas um amigo. Ela terminou dizendo que definitivamente acabamos. Acredite, eu já havia tomado essa decisão neste ponto. Eu senti e ainda sinto falta da filha dela, como você não vai acreditar. Tentei conseguir algum contato, mas não tinha direitos legais e não havia nada que eu pudesse fazer. Ainda me parte o coração pensar que sua filha deve ter pensado que eu a abandonei. Agora, 1 ano depois e depois da terapia por causa dos meus terríveis problemas de confiança, recebi uma mensagem dela do nada, dizendo que ela acha que devo algum dinheiro a ela, e que poderia começar a pagar algum dinheiro mensalmente pelo que ela colocou para dentro de casa. Agora, não me interpretem mal, ela colocou um pouco, mas não o suficiente para justificar qualquer tipo de reembolso, e o trabalho não pode ser pago, pois foi um trabalho enquanto estávamos juntos. Também, se eu somar tudo o que fiz por ela, sua filha e seu apartamento, superem muito qualquer coisa que ela fez. Também, como mencionado anteriormente, tudo está em meu nome, nada no dela. Eu estou errado por me recusar a devolver qualquer coisa a ela? Você não está errado. Ela não tem absolutamente nenhum direito na casa. E o motivo pelo qual ela está entrando em contato é provavelmente porque ela está ferrada agora. Você não deve nada a ela. Veja agora os principais comentários. Ah, veja, eu sou mesquinha. Eu descobriria quanto você gastou originalmente para mobiliar o apartamento dela e enviaria a conta para ela. Veja se ela pergunta sobre a quantia insignificante para sua casa novamente. Ela definitivamente tem alguma audácia. Você não está errado. Você não está errado. Não dê a ela nenhum dinheiro. Eu sei que você provavelmente sente falta da filha dela, mas pode ser uma ladeira escorregadia quando você começar com sua ex. Ignore-a e continue com sua vida. Vamos para a próxima história. Minha namorada me traiu por um motivo super idiota. Eu não posso acreditar. Minha namorada me traiu, mas o motivo? Deixe-me começar. No colégio havia uma garota que tinha uma queda por mim e acabou me convidando para sair. Ela não podia acreditar depois que eu concordei, porque ela sempre menciona que eu sou demais para ela. Eu sempre dizia a ela que isso não é importante, e que eu gosto dela. Caso contrário, por que eu concordaria com um encontro? Certo? O encontro foi ótimo e ficamos juntos até ela fazer 22 anos e eu 23 anos. Nós dois temos empregos com salários decentes e moramos em uma casa e planejávamos nos casar e etc. O que eu não gostei foi que ela sempre mencionou que eu era demais para ela. Eu disse a ela que não estava confortável com isso e perguntei por que ela sempre mencionava isso. Ela disse que estava com medo de que eu a traísse. Vou descrever minha vida. Não tenho amigas mulheres, apenas 5 melhores amigos desde a minha infância. Não vou a festas e, se fosse, nunca iria sem minha namorada. Geralmente costumo sair 2 a 3 vezes por semana sem ela, com meus amigos, principalmente para a academia. Ela vai a festas sem mim, mas eu realmente não me importo, porque confio nela e não sou esse tipo de parceiro ciumento. Ela sempre voltava por volta das 3 da manhã, mas eu geralmente estava dormindo porque tenho trabalho às 5 da manhã. Sou bastante ativo no Instagram e sempre posto fotos minhas com meus amigos ou namorada, ou apenas fotos minhas nas férias. Eu tinha muitas mulheres me mandando mensagens, mas sempre as ignorava, dizia que tenho uma namorada ou apenas as bloquearia. Agora, um dia eu estava na academia com meus amigos e um deles me convidou para ir à sua casa porque estávamos muito cansados. Ele me pediu para passar a noite e eu concordei. Eu imediatamente disse à minha namorada e enviei a ela minha localização. Ela acabou lendo e tudo correu normalmente. Então, outro dia ela chegou em casa mais tarde do que o normal, por volta das 4h30. Eu estava acordado porque tinha que ir trabalhar. Depois que a vi, apenas perguntei por que ela chegou tão tarde e ela respondeu com: "Perdi a noção do tempo". Não pensei muito nisso e fui trabalhar. Mais tarde naquele dia, recebi uma mensagem dela dizendo que precisávamos conversar. Eu só disse que tenho que trabalhar e chego mais tarde. Mais tarde naquele dia, cheguei em casa e ela estava sentada no sofá chorando. Achei que alguém tinha morrido e fui consolá-la. Perguntei a ela o que havia de errado e ela me disse que no dia em que chegou atrasada tinha dormido com o ex. Eu apenas olhei para ela e perguntei: "Por quê?".
Ela disse que está insegura porque sou demais para ela, e que tem certeza de que também traí pelo menos uma vez. Eu apenas continuei olhando para ela e disse que precisava de um momento e saí de casa. Eu não sabia o que fazer, então simplesmente saí e dirigi com o meu carro. Eu não sou uma pessoa emotiva, então não chorei muito, mas fiquei pensando o tempo todo que ela me traiu. Depois que voltei para casa, havia agindo como se tudo estivesse normal e ela tentou me dar um beijo, mas eu recusei. Eu não sei o que fazer direito agora. Eu disse a ela que vou ficar na casa do meu amigo por alguns dias. O que devo fazer? Largue ela. As inseguranças dela não são culpa sua. Traição não tem perdão. Depois de todos esses anos, ela finalmente fez suas previsões verdadeiras, porque com certeza você merece alguém melhor que ela. Veja agora os principais comentários. Ó, a desculpa eu traí porque você deve estar traindo. Largue-a. Escuta, ela ainda está dando desculpas e culpando você. Ela usará o mesmo motivo repetidamente. Acredite nela agora e diga a ela, sim, eu sou demais para você. Não sou um traidor sem caráter. Bem, agora ela não tem um, mas dois motivos genuínos para pensar que não merece você: a falta de confiança dela e a traição dela. Cuide-se primeiro, autor. Fique com seus amigos, converse com eles e divirta-se se puder, e pense no futuro quando se sentir pronto. Vamos para a próxima história. Minha namorada dormiu com o ídolo dela. Ainda estou em choque. Estou devastado. Minha namorada e eu estamos namorando há 4 anos e moramos juntos. Durante esse tempo, ela tem sido obcecada por um músico do YouTube pouco conhecido. Ele tem alguns vídeos com alguns milhões de visualizações e um pequeno grupo de seguidores. Durante todo o nosso relacionamento, ela sempre afirmou que ele era a sua exceção. Eu sempre pensei que fosse uma piada, e eu também brincava com a minha ídola. Bem, ele foi em turnê e tocou na cidade perto de nós em um local pequeno. Ela foi com uma colega de trabalho para vê-lo. Depois do show, ela não voltou para casa naquela noite nem respondeu às minhas mensagens de texto. Eu assumi que ela tinha dormido na casa da colega, já que ela mora mais perto do local. Ela voltou para casa na manhã seguinte e não falou muito sobre o show. Eu fiz perguntas e recebi respostas vagas, o que foi estranho, e assumi que ela estava cansada. Mais tarde, naquele dia, ela me deu a notícia. Foi bizarro. Ela disse isso com um sorriso no rosto, como se eu fosse ficar feliz e animado por ela. Eu estou com o coração partido. Eu estava gritando, e nós dois estávamos chorando. Ela disse que não sabia como eu reagiria, mas não achou que seria tão extremo assim. Ela disse que eu sempre soube que ele era a sua exceção. Eu não achava que ela estava falando sério. Atualmente, estou hospedado em um hotel e não sei o que fazer. Eu amo ela, mas não consigo pensar nela sem pensar no que ela fez. Ela manchou a minha memória dela. Eu não consigo deixar de pensar que claramente ela não me ama incondicionalmente como ela afirma que ama, porque isso não é amor. Claramente, não sou eu com quem ela está obcecada, mesmo que eu seja aquele que sempre estive obcecado nela. Se eu não sou suficiente para ela, então não sei se algum dia serei. E claramente parece que não sou suficiente para ela. Estou perdido. Estou devastado. Estou só. Algumas pessoas precisam entender que, só porque alguém é famoso não significa que se por algum milagre você conseguir dormir com essa pessoa, seria tudo bem fazer isso. Esse lance de exceção não deveria existir em um relacionamento. Vejam aqui alguns comentários. Esta também é uma definição tão tênue de celebridade que sinto que sua namorada escolheu alguém com quem ela poderia realmente dormir. Quando a exceção da maioria das pessoas é tipo Chris Evans ou Megan Fox. Sinto muito, cara. Desculpe ser tão ousado, mas pelo jeito dela dizer que ela traiu e sua reação, ela não parece ser a mais empolgante. Termine, você merece coisa melhor. Ela faria de novo com certeza. Vamos para a próxima história. Minha esposa me traiu no dia do nosso casamento. Conheci uma garota quando eu tinha 25 anos, ela tinha 22, namoramos por 3 anos e eventualmente nos casamos. Ela era uma pessoa maravilhosa e eu não poderia pedir uma namorada melhor. Enquanto planejávamos um casamento, ela mencionou que seu ex-namorado se ofereceu para ser DJ de graça.
Eles namoraram por 3 anos, quando ela tinha 15 a 18 anos, e foi uma separação amigável. Ele também era casado, então eu realmente não tive nenhum problema com isso. Quero dizer, serviço gratuito de DJ. Então nos casamos e vamos para a recepção. Todo mundo está se divertindo muito. Eu estava conversando com um amigo meu, e com o canto do olho, vejo o ex-namorado DJ encarando alguma coisa. Eu olho e ele está olhando para minha esposa, que parecia incrível, e minha esposa estava olhando para ele. Continuei a falar com meu amigo, mas fiquei de olho neles. Ela estava do outro lado da sala, mas eles sorriram um para o outro, e ela começou a olhar ao redor da sala, provavelmente para mim, mas eu estava bem escondido. Minha esposa caminhou em direção à área do banheiro, e o DJ pediu a seu assistente para sumir e começou a caminhar na mesma direção. Comecei a entrar em pânico por dentro. Peço licença e caminho na direção, não encontrei nenhum dos dois. Havia 3 banheiros, um para homens, outro para mulheres e um banheiro familiar fechado por dentro. Entrei no banheiro masculino, ninguém lá. Esperei alguns minutos, e o banheiro da família abriu, e minha esposa me viu e tentou me levar para dançar, mas eu não cedia. O cara finalmente saiu alguns minutos depois, e minha esposa jurou que ele estava apenas ajudando-a com o vestido. Saí, ela ligou para o meu telefone e novamente jurou que nada aconteceu. Conversamos sobre isso no dia seguinte, mas eu não consegui entender por que ela precisaria dele, de todas as pessoas, para ajudar com esse tipo de coisa. Consegui a anulação do casamento. Eu nunca me casei novamente. O que você achou desse vídeo? Deixe sua opinião nos comentários e se inscreva no canal para não perder os novos vídeos.